Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo, meu nome é Frank. E se você está aqui pela primeira vez, bem-vindo ao meu canal. Neste canal eu falo tudo sobre a cultura da Nigéria. Se você tem qualquer curiosidade sobre a cultura da Nigéria, deixa seu comentário nesse vídeo. Gente, nesse vídeo eu quero falar sobre a cultura de ostentação dos nigerianos. Se alguém te convida para uma festa dos nigerianos, pode ser festa de aniversário, festa de casamento, a primeira coisa que você vai reparar é as pessoas que estão jogando dinheiro. Isso é muito comum, isso já virou a nossa cultura. Por exemplo, na festa de casamento, você vai ver as pessoas, os convidados, jogando dinheiro no casal, principalmente quando o casal está dançando. Isso é o jeito que os nigerianos mostram amor e carinho para o casal. Isso não é somente o casal que as pessoas jogam dinheiro. Também, se tiver uma banda ao vivo que está cantando naquela festa, você vai ver muitas pessoas jogando dinheiro para o cantor daquela banda. É verdade, gente. Esse ato é uma forma de celebração e demonstração de generosidade. É comum em casamentos, aniversários e outras festas, mas hoje em dia isso já virou uma coisa de ostentação. Hoje em dia, muitas pessoas fazem isso para mostrar para todo mundo que elas são ricas, entendeu? Então, isso já virou uma coisa de ostentação. E outra coisa, isso não somente acontece nos casamentos ou aniversários. Isso acontece em qualquer festa na Nigéria, até nas escolas, nas igrejas. Eu sei que você vai ficar perguntando, como assim nas escolas? Vou te dar um exemplo. Aqueles eventos que acontecem nas escolas, por exemplo, Dia das Mães, quando todas as mães vão para a escola, né, ver as apresentações das crianças. Quando seu filho ou sua filha está apresentando alguma coisa, na Nigéria, você vai começar jogando dinheiro para seu filho. Isso é um jeito de demonstrar seu carinho para seu filho e também para mostrar para o público que você tem orgulho do seu filho ou sua filha. Lembra que isso não é uma obrigação, mas se você não levanta nessa hora que seu filho ou sua filha está apresentando alguma coisa, muitas pessoas vão ficar te olhando. Nossa, que mãe chata, que pai chato, entendeu? As pessoas vão ficar falando, meu Deus, como ele é chato, como ela é chata. Nem um real ele conseguir jogar para o filho dele ou dela, entendeu? Então, gente, isso é o nosso jeito de demonstrar nosso amor e carinho e também ostentar. Imagina em uma situação onde seu filho está apresentando alguma coisa na escola com seus colegas, eles num palco assim, fazendo uma apresentação, e todos os pais saíram assim, jogando dinheiro, né, demonstrando carinho para seus filhos, e você fica sentado, sabe? O seu filho até pode ficar chorando aí no palco, entendeu? Então, isso é nossa cultura. E outra coisa, você pode perguntar, aquele dinheiro, quem vai levar aquele dinheiro? Aquele dinheiro vai para a escola? Sim, quando a gente joga dinheiro em uma festa, qualquer evento, o dinheiro não é mais para você. Aquele dinheiro vai no bolso da pessoa que está fazendo aquela festa. É assim que acontece. E outra coisa que eu quero falar sobre isso, sobre essa cultura de jogar dinheiro. A nossa lei não permite isso, gente. É sério, a nossa lei não permite isso, mas está acontecendo até hoje. E sabe o que é o problema? Os nossos líderes também são culpados. Sim, isso é porque os nossos líderes, eles também fazem a mesma coisa. Isso é verdade, gente. Eles fazem a mesma coisa. Por exemplo, no casamento da filha do ex-presidente da Nigéria, isso aconteceu. As pessoas jogando dinheiro, jogando dinheiro.
E naquele evento, óbvio, né? Tinha políticos, muitos políticos lá, e eles não fizeram nada. Agora, se você não está respeitando essa lei, você vai sair na rua prendendo outras pessoas? Não tem como, né? E também tem outro vídeo que viralizou na internet mostrando as filhas do mesmo presidente jogando dinheiro assim. É por isso muitos nigerianos estão fazendo isso até hoje. E outra coisa que eu acho muito interessante é que essa cultura também já pegou os estrangeiros. Muitos estrangeiros, quando eles estão na festa dos nigerianos, eles começam jogando dinheiro. É sério, gente, eles começam jogando dinheiro. Então, gente, essa cultura de jogar dinheiro nas festas é o nosso jeito de demonstrar amor, carinho, generosidade e também ostentação. Muito obrigado para você que assistiu esse vídeo até o final. Por favor, não esquece de deixar seu like e também compartilhar com seus amigos. Te vejo no próximo vídeo.